lembramos que temos equipamentos eletrónicos colocados nas bagageiras em estado de embriagados. Se a sua próxima viagem for longo curso sem passagem por Portugal, aproveite e faça uma paragem em meio caminho e conheça dois destinos sem pagar mais por isso. O Portugal Stopover da TAP permite ficar em Portugal por uma, duas ou mesmo três noites e aproveitar cada minuto com ofertas especiais, experiências gratuitas e descontos exclusivos. Ainda há uma aplicação gratuita que o guia e acompanha durante a sua estadia. Vou com a TAP e aproveite estas vantagens para fazer uma pausa no seu caminho. Conheça em portugalstopover.flighttap.com. Obrigado pela sua atenção. Ladies and gentlemen, we are now approaching Rome. Please stow your hand luggage in overhead bins or under the seat in front of you and fasten your seatbelt. May we remind you that all electronic equipment is in overhead compartment, but please switch off. If your next long-haul flight will stop in Portugal, take this moment halfway to know two different destinations with no extra cost. TAP Portugal Stopover will allow you to stay one, two, or even three nights in Portugal and enjoy every single moment. Special offers and exclusive discounts. On top of that, you'll have a free app to guide you during your stay. Fly with TAP and enjoy the advantages to stop halfway. Check our new program at portugalstopover.flytap.com. Thank you for your attention.
de documentos a serem em Roma. São 16 horas e 15 minutos fora local, mais uma hora aqui em Lisboa. A temperatura é de 6 graus Celsius. Relembramos que deve manter os cintos de segurança apertados, vindos agora aqui em direito às mesas e as costas das cadeiras. Recomendamos a abertura das cortinas das janelas para a aterragem. Os aparelhos eletrónicos devem ser desligados, a exceto se ativada a função de modo voo ou equivalente. Relembramos que não é permitido fumar, incluindo cigarros eletrónicos. Os passageiros com boa explicação devem contactar os nossos serviços de assistência interna. Obrigado. Ladies and gentlemen, we are about to land in Rome. The local time is a 4:15 p.m., 1 hour more than in Lisbon. The ground temperature is 26 degrees Celsius. Please ensure that your seat belts are securely fastened and your seat backs and tables are in the upright position. We recommend opening the window shades for landing. All personal electronic equipment must be switched off, except if set in flight mode or equivalent profile. We remind you that smoking is not permitted, including electronic cigarettes. Passengers with connecting flights should contact our ground staff. Thank you.